Tercílio Luz, ponte de concreto é a ponte Lombo Salles. O filme está sendo feito da ilha em direção ao continente. É que tem muita história. Meu pai contava que na Revolução de 30, se não me engano, o pessoal tirou madeirame do piso da ponte Ercílio Luz. Uma flotilha de navios ficava circulando a ilha, protegendo a ilha. E ele via aqui na praia, metralhadora, canhão, tudo alinhado para proteger a ilha e evitar a invasão da ilha. Um dos últimos lugares do Brasil a se entregar às tropas que vinham do sul do Brasil, lá do Rio Grande do Sul, e foram até o Rio de Janeiro. A ilha, se subirem nos morros da ilha aqui, vão descobrir ainda canhões daquela época, lá enferrujando. E não é só isso. A história aqui é interessante, não só até por combate entre tropas. Batalhão da polícia contra o exército. A minha família morava, os meus avós moravam na Praça Getúlio Vargas, ali, numa casa ali. E ficaram lá sob balas de canhão. Mas também de grandes políticos, Emília Bornhausen, e outros, Ramos, sei lá, no litoral de Santa Catarina, entre Joinville, entre principalmente Itajaí e Florianópolis, construíram a história de Santa Catarina, que teve do Hotel de Andrade também, e outras lideranças que merecem, que fazem parte da história do Brasil recente, como no passado, isso aqui era um bastião das tropas portuguesas, do governo português, a garantir as fronteiras desse território definido no Tratado de Tordesilhas e até Laguna. E a ilha sediava sempre algum destacamento imperial, chegando a ficar 1, 2 anos sem receber soldo, mas de uma forma ou de outra garantindo a presença portuguesa aqui no sul. Então, Florianópolis tem histórias e histórias que merecem ser registradas, mas cuidado, talvez, não sei, não conheço aqui, morando em Curitiba, a gente se afasta daqui. Minha família é daqui. Meu pai, minha mãe se instalaram por aqui, depois foram para Blumenau. Quer dizer, o pai nasceu aqui, a minha mãe é lagunense. E isso tudo me permite falar sobre o estado de Santa Catarina com mais cuidado.